tá certo? E se der tempo, hoje eu tinha pergunta tabuada também. Gente, aqui o 2 representa o quê? Dobro. O 2 representa o dobro. Quando a tia diz que a tia quer o dobro de algo, quando a gente, ali tem. Eu tenho 6 maçãs, mas eu quero que vocês vão. Você vá ali na sexta e pega o dobro de 6. Vocês sabem que os 6, para eu saber o dobro dele, eu tenho que multiplicar por 2. Aí, então, 6 vezes 2 é igual a 12. Ou então, 6 mais 6. Oi, amor. Olha aqui, ó, o dobro. Gente, eu tenho 8 e eu quero saber o triplo. Eu tenho que multiplicar por quem? Por 3. O 3 representa o triplo, tá certo? O que é o triplo? É o 8. É o 8 somado o quê? 3 vezes. Ó, pela soma, ó, ideia de adição de parcelas iguais. Aqui, ó, ideia de adição de parcelas iguais. Pela nossa somatória. Se eu quero, a base é o 8 e o quanto eu vou somá-lo é o 3, o triplo, tenho que fazer o quê? Se eu estou multiplicando por 3, eu tenho que somar 8 mais 8 mais 8. Aí 3 vezes 8 é igual a quê, ó? 24. Se eu pegar o 8 e eu quiser saber quanto é o quádruplo, vocês sabem? Qual é o número que eu multiplico para saber qual é o quádruplo? O quádruplo representa qual número? O 4. Ó, como é que eu vou fazer na somatória de parcelas iguais? Ó, 8 mais 8 mais 8 mais 8. 8 vezes 4 é igual aqui, ó, na soma das parcelas iguais. 8 mais 8 mais 8 mais 8. 8 vezes 4 é o quê? 32, tá certo? 32. Agora eu pego o 8, eu vou multiplicar por 5. O 5 representa o quíntuplo. Dobro, triplo, quádruplo, quíntuplo, que é o quinto, é a quinta. Você vai pegar o 5 e fazer a somatória das parcelas iguais. 5 vezes, tá certo? 8 vezes 5, o 5 representa o quíntuplo. Eu vou fazer o quê aqui? Somar 8 mais 8 mais 8 mais 8 mais 8. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, eu somei, aqui é a somatória das parcelas iguais, eu somei 5 vezes. Por quê? Porque eu estou pedindo o quíntuplo, que aqui fica o quê? 40. E 8 vezes 6 é o sextuplo. Eu vou fazer o quê, ó? 6 mais 6. 6 não, gente. 8, vamos começar da base 8. 8, 8, 8, 8, 8 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. 6, 8 vezes 6 é o quê? 48. Gente, ó, o dobro, o triplo, o quádruplo, o quíntuplo e o sextuplo, tá certo? Aqui eu estou falando da página 106. E essa parte aqui, ó, que a gente sempre vem estudando desde segunda-feira, que é a somatória das parcelas iguais, a gente é o quê, ó? Ideias de adição de parcelas iguais, página 107. Na página 107, ele está explicando isso aqui, ó, viu? A somatória das parcelas iguais. Que a tia disse assim, que 8 vezes 1 é o 8 uma vez. O 8 vezes 2 é o 8 somado duas vezes. O 8 vezes 3, o 8 somado três vezes, tá certo? Ó, aqui é a multiplicação em si, tá certo? E aqui a somatória das parcelas iguais, tá certo? A somatória das parcelas iguais. Agora a tia vai apagar. E a tia vai estar agora aqui na página 107. 107. Olha aqui, 107. Vou começar.
ideias de posição retangular. A professora vai contar as cadeiras para checar se há um número suficiente para todas as crianças da turma. Se as cadeiras estão organizadas em oito fileiras com quatro cadeiras, com quantas cadeiras existem? Quantas cadeiras existem? Nesse caso, multiplica-se a quantidade da fileira pela quantidade das cadeiras. Gente, aqui ela está dizendo aqui, ó, que tem a fileira quatro, ó. Uma, duas, três, quatro. A primeira fileira em pé não tá assim, não é? Aqui é como se fossem as cadeiras, tá certo? Eu tô ideia de disposição retangular, tá certo? Vocês vão aprender só multiplicando só em olhar a imagem, tá aqui, ó. Aqui na fila que ela tá em pé, ela tem o quê? Quatro cadeiras, uma na frente da outra. Ó, vamos contar. Uma, duas, três e quatro. E deitada aqui, ela tem quantas cadeiras que ela disse? Oito. Aqui já tem uma, vamos colocar. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? Eu tenho quantas? Ó, na primeira fileira, eu tenho quatro cadeiras em pé. E deitado, eu tenho o quê? Oito cadeiras. Para eu saber quantas cadeiras tem aqui o total, ó. Aqui tá preenchido assim, né? Quer dizer que aqui é a sala de aula de vocês. Aqui, vamos supor que são as cadeiras. Aqui, ó, as cadeiras. E eu quero saber quantas cadeiras tem sem contar através. Ó, e ele quer saber quantas cadeiras tem aqui sem eu contar todas as cadeiras. Ele quer saber quantas cadeiras tem. Mas a gente vai usar o quê? A nossa multiplicação. A multiplicação retangular que diz. Por quê? Porque aqui parece ser um retângulo, ó. Não tá parecendo um retângulo? Tá certo? Viu, ó? Retangular. A tia vai fazer o quê se a tia apagar aqui? Para eu saber, sem precisar contar, eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou colocar o quatro aqui, ó. Pronto, né? Contei quantas cadeiras tem na primeira fileira aqui no cantinho em pé. Ó, a fileira ela está em pé, igual a tia tá aqui, tá certo? Vou contar uma, duas, três, quatro. Vou colocar o quatro aqui. Agora eu vou contar essa primeira fileira aqui, que são das cadeiras que elas estão como se tivessem, ó, assim, ó, nessa parte aqui, ó, que é na horizontal, que elas estão o quê? Deitadas, tá certo? É assim, tá na parte assim, ó. Tá na parte em pé e na parte deitada. Agora eu vou contar. Começando dessa primeira aqui. Eu não posso esquecer dessa primeira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu não estou trabalhando a multiplicação, tá certo? Muito bem. Vezes oito, que é igual a quê? 32. Basta eu somar. Da primeira fileira e da primeira fileira, uma, duas, três, quatro. Tá aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá aqui, ó. Desse lado aqui, ó. Pronto. Aqui tá em pé e aqui está deitado. Quatro vezes oito é 32. Você multiplica o quatro, que é a quantidade de cadeiras da primeira fileira que tá em pé, pelo oito. Que é a quantidade de cadeiras da primeira fileira que está deitada. A gente vai fazer outro desenho, assim. Aqui eu tenho uma caixa, né? E nessa caixa eu tenho 20. Nessa caixa eu coloquei algumas quantidades de laranjas, né? E eu quero saber através da multiplicação retangular. Aqui, ó. Uma, duas, três. Quatro. Aqui dentro, como se ela estivesse dentro de uma caixa, vamos imaginar. Cinco, tá certo. A gente sabe que aqui, ó,
Tem cinco. Agora eu vou preencher, ó. Tá desse jeito aqui a minha caixa, ó. Viu? Ela tá como se eu fosse fazer uma entrega dessas laranjas, bem organizadas, tá certo? Ó, na fileira em pé, nessa primeira fileira em pé aqui, ó, eu vou contar, eu quero contar só essa primeira fileira, eu preciso contar só essa primeira fileira em pé. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou colocar logo aqui. Eu quero saber quantas laranjas tem, mas sem ter que contar todas as laranjas. Eu vou fazer o quê? Contar quantas laranjas eu tenho na primeira fileira em pé e quantas laranjas eu tenho na primeira fileira deitada. Agora aqui, ó, vou colocar o sinal de vezes, que estamos trabalhando multiplicação. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu tenho cinco laranjas na primeira fileira em pé e eu tenho cinco laranjas na primeira fileira deitado. Cinco vezes cinco é igual a quê? 25. Agora eu sei que aqui essa cesta que está cheia de laranjas, ela tem o quê? 25 laranjas. E eu descobri sem ao menos precisar contar. Só efetuando a multiplicação de disposição retangular. Cinco em pé, coloquei os cinco da primeira fileira e cinco deitado, ó. Primeira fileira, cinco em pé e cinco deitado. Cinco vezes cinco é 25. Gente, agora coloquem aí o livro na página 108. 108. Sim, Oi. não quer dizer que a gente sempre começa da vertical para horizontal? É, ó. Não, tanto faz, ó. É porque a tia começou daqui, tá certo? Mas tanto faz você multiplicar assim e assim, tá certo? A ordem das parcelas não altera o produto. Ó, se eu colocar aqui triângulos aqui, ó. Ó, vou começar daqui, ó. Vou começar da o quê? Da horizontal, que é deitado. Deitado é horizontal, que a gente lembra do horizonte, e vertical é em pé, que a gente lembra do vestido, o ato de vestir, que a gente se veste em pé. Horizontal, deitado, e vertical, vestir. Aqui, ó. Vou começar agora daqui do de, ó, deitado, ó. Ele está deitado, tá certo? Eu quero a primeira fileira deitada. Tanto faz você começar daqui ou daqui, tá certo? A ordem das parcelas não altera o produto. Ó, uma, duas, três, quatro. Obrigado, tio. Vou colocar o X, por quê? Porque eu estou trabalhando a multiplicação, tá certo? É a multiplicação da posição retangular. Agora eu vou pegar esse. Aqui, ó. Peguei a primeira fileira deitado. Agora eu vou pegar a primeira fileira em pé. Uma. Duas, três. Então, ó, aqui vem da fileira deitada aqui, ó, e essa aqui vem da fileira em pé. Quatro vezes três é quanto? É 12. Eu sei que aqui tem 12 triângulos, mas eu não contei. Eu trabalhei ao que? A multiplicação da disposição retangular, tá certo? Gente, coloquem aí na página 108. Coloquem agora na página 108. 108. Página 108. Vamos começar a leitura. Ideia de combinar possibilidades, tá certo? Ideia de combinar possibilidades. Na lanchonete da escola, podemos comprar sanduíche de queijo, sanduíche de presunto ou milho. Quer dizer que você tem que ter três tipos de sanduíche, não tem? Ó, aqui tem sanduíche de queijo, ó. Sanduíche de... Desliga o microfone. Seu telefone tá travando, tia. Mas a Porque tem dois internet, meu bem, viu? telefones. A minha também travou nesse instante, mas voltou. Viu, ó? Sanduíche de queijo,
Sanduíche de quê mais? De quê? Presunto. Ó, sanduíche de quê? Sanduíche de presunto. E sanduíche. Ó, sanduíche de queijo. Sanduíche de presunto e sanduíche de misto. Agora a gente vai fazer o quê? Aí, suco de laranja, de uva e de maracujá. Aqui são os sucos, ó. São os sucos. Suco de laranja, suco de uva e suco de maracujá. Ó. Sanduíche de queijo, sanduíche de presunto e sanduíche misto, não é? Suco de laranja, suco de uva e suco de maracujá. Ele quer saber, ele quer que você faça as combinações para saber de quantas maneiras você possa comprar o sanduíche, tá certo? Como a gente está aprendendo agora, nós vamos fazer o quê? Vamos fazer aos poucos, tá certo? Eu posso fazer o quê, ó? Um sanduíche de queijo com um suco de laranja. Posso? Posso? Ó, um sanduíche de queijo com um suco de uva. Para aumentar esse quadrado. Ó, um sanduíche de queijo com um suco de uva. E um sanduíche de queijo com um suco de maracujá. Aqui eu já tenho o quê? Três possibilidades, não tenho? Eu já tenho aqui três possibilidades diferentes de comprar o meu lanche na cantina da escola. Agora vamos ver aqui, ó. Aqui é o sanduíche de presunto. Eu posso pegar um presunto com sanduíche de laranja, o sanduíche de presunto com o suco de uva. O sanduíche de presunto com o suco de maracujá. Vamos ver agora quantas possibilidades eu já tenho. Ó, uma, duas, três. Já tenho três, né? Se eu pegar o sanduíche de queijo e comprar com suco de laranja, eu tenho uma possibilidade. Se eu pegar o sanduíche de queijo com suco de uva, eu tenho outra. Se eu pegar o sanduíche de queijo com suco de maracujá, eu tenho outro, ó. Tá desse jeito assim, ó. Uma, duas, três. Nessa primeira aqui parcela, eu já tenho três tipos de sanduíches diferentes. Agora, o sanduíche de presunto, ó. Sanduíche de presunto com suco de uva. Sanduíche de presunto com suco de laranja. Sanduíche de presunto com suco de uva e sanduíche de presunto com suco de maracujá. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu já tenho seis possibilidades. Mas eu ainda tenho sanduíche misto, não tenho? Agora eu vou, como eu posso fazer diferentes maneiras de sanduíches, de lanche pelo sanduíche misto. Ó, vou pegar o misto. Com o suco de laranja, o sanduíche misto com o suco de uva e o sanduíche misto com o suco de maracujá. Agora vamos contar, ó. Uma, duas, três. Já tenho três possibilidades aqui. Quatro, cinco, seis. Aqui eu tenho seis possibilidades. Olha aqui, ó. Sete, oito, nove. Aqui eu tenho quantas, ó? Nove possibilidades. Na cantina da escola, só com os três sanduíches e os três sucos, eu posso fazer nove maneiras diferentes do meu lanche. Tá certo, ó? Num dia eu posso comer o sanduíche de queijo com suco de laranja. No outro dia eu posso comer um sanduíche de queijo com suco de uva. No outro dia eu posso comprar o um sanduíche de queijo com um suco de maracujá, viu? Aqui eu tenho nove possibilidades, maneiras diferentes de comprar o meu sanduíche. Eu posso comprar 9 dias diferentes sem ao menos repetir um lanche, tá certo? Ó, uma, duas, três.
combinações dos lanches. 4, 5, 6. Mais outra combinação de lanches. 7, 8, 9, mais outra combinação de lanches, tá certo? Gente, aí tá aqui, vou apagar. A gente trabalha muito a sentença assim, né? Ó. Sentença é 2 vezes 4, não é? Quanto é 2 vezes 4? É um 4 mais 4, que é 8, não é? Mas quando a gente for andando mais para frente, a gente vai perceber que essa somatória de parcelas iguais, ela não precisa ser colocada, tá bom? Nós iremos trabalhar como é armada. Olha aqui, ó. 3 vezes 3. Aqui é a certeza que a gente conhece. Mas não vamos armar essa continha. A gente não pode esquecer o QVL, que é o quadro de valor de lugar. A gente não pode esquecer o QVL, porque se nós colocarmos um número que ele está na unidade, sem ser na unidade, a minha multiplicação ela vai dar errada. Então, a sentença é o quê? Aqui, ó. 3 vezes o 4, não é? 3 vezes o 4. É o quê aqui, ó? Como é que eu vou fazer para armar ela? Aqui já está na unidade, dezena, centena. Eu vou fazer o quê? Sempre começar do final para o começo. Da direita para a esquerda, do final para o começo da unidade. A gente tem que sempre começar pela unidade. Se nós não começarmos pela unidade, a minha multiplicação, a minha adição, a minha subtração, ela vai estar incorreta. E ó, vou colocar aqui, ó, 3 vezes o 4. Por que que é tudo debaixo da unidade? Porque o 3, ele é uma unidade e o 4 também, ele é uma unidade. Se a minha aqui daqui, 3 vezes 4 é 12. Mas vamos pegar agora o número com duas parcelas. Vamos pegar o número com duas parcelas. Ó, aqui, ó, com a unidade, com a dezena. A certeza é assim, ó. 12 vezes 2. E o que é o 12 vezes 2? Como é a somatória de parcelas iguais? Fica o quê? 12 mais 12, que aqui é o quê? Igual ao 24. Lembrando-se sempre que quando a gente for fazer uma continha, por favor, façam o quadro de valor de lugar. Por enquanto, vamos fazendo assim as continhas, colocando QVL para você não se confundir. Olha, vai ficar o quê? É 24, então é assim, 12, ó, unidade, dezena. Unidade, dezena. 12 mais 12. Aqui é igual a quê? 24. E na multiplicação, aqui eu estou fazendo a somatória, tá certo? Mas na multiplicação vai ficar o quê? Ó, 12. Deixa eu apagar, tá esse 12 mais para baixo, gente. Ó, 12. Unidade, dezena, vezes 2. Oi. Quando você bota mais pra cá, não dá para muito ver por causa que a luz só tá até onde você botou a primeira. Aí, deixa eu colocar mais para cá. Deixa eu colocar mais para cá. Meu. Pronto. Colocar mais para frente, para ampliar mais. Olha aqui, ó. A tia fez com uma parcela, não foi? Agora a tia vai fazer com duas. A sentença é o quê, ó? 12 vezes 2. Aqui na multiplicação, esse 2 só está na unidade, não é? Agora, o 12, ele já tá, tem uma unidade e uma dezena. Olha aqui. Vamos fazer o quê? O que é o 12 vezes o 2? É o 12 mais 12, que é igual a quê? 24. Pela somatória de parcelas iguais, o 12 tem que ser somado duas vezes. Por quê? Porque eu estou multiplicando pelo 2. Agora, a tia vai fazer pelo quadro de QVL. Olha aqui, ó. Unidade,
dezena, centena. Olha aqui o que que a gente vai fazer. Vou começar a colocar o 12, o 2, que é a unidade, debaixo da unidade. Vocês estão percebendo que eu estou começando pelo final do número, pela unidade. Nunca comece pela frente. Sempre comece a encaixar no quadro do quê? No quadro de valor de lugar, o QVL, a unidade, dezena, centena, tá certo? Agora eu vou pegar a dezena e vou colocar debaixo da dezena. Vou começar a colocar aqui o meu X. Por quê? Porque a representação da multiplicação, passar o traço. Vou colocar o 2 debaixo da unidade. Por quê? Porque o 2, ele é uma unidade. E se eu colocar a unidade debaixo da dezena, a unidade, que é para ser debaixo da centena, não vai dar certo. Nem a minha adição, nem a minha subtração, nem muito menos a minha multiplicação. Agora a gente vai multiplicar, tá certo? Vamos começar a nossa multiplicação. Ó, 2 vezes 2, quanto é? 4. Gente, eu tenho que começar a minha multiplicação pela unidade. Eu não posso começar a multiplicar o 2 pelo 1, não. A minha multiplicação vai dar errada, tá certo? Ó, 2 vezes 2, que é o 2 somado 2 vezes, que é igual a 4. Coloquei o 4 debaixo da unidade, unidade debaixo da unidade, dezena debaixo da dezena e centena debaixo da centena. Ó, 2 vezes 2, 4, multipliquei a unidade. Agora eu tenho que multiplicar quem? A dezena. 2 vezes 1 é 2. Vocês estão percebendo o quê? Que eu estou colocando unidade abaixo de unidade, dezena abaixo de dezena. Ó, como deu o mesmo resultado, ó. Nós iremos trabalhar a armação dessas continhas, tá certo? Aqui ela tá sem reagrupamento, tá bom? Eu não coloquei nenhum número lá em cima, não. Mas vamos começar a trabalhar a multiplicação colocando lá em cima, tá bom? E na outra parcela da frente, tá bom? Gente, já são 8h30 e vocês vão fazer para casa a página 109 e 110, tá certo? 109 e 110, tá bom? Vai ter atividade no caderno? Não, hoje não. Nem hoje, nem amanhã, tá certo? Tchau. Tá. Viu? Tchau. Página 109 e página 110. Tchau, 8h30, tia. 5 minutos de trabalho de vocês. Tchau, amores. Até amanhã. Tchau, tia. Tchau, tchau. Tchau, tia. Tchau, tia. Ah, cadê meu microfone? Tchau, gente. Agora eu vou ter que sair só por uns 20 minutos. Yeah, I have to get